Bem, bem, bem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Bem vamos lá, vamos lá, vamos lá, um dois testando. Hey som, som dois. Acessinha. Acessa o Instagram, eu vou começar uma live aqui agora eu só quero que você verifique se tá dando microfonia está aparecendo tipo duas vozes, viu? Verificar se. Está dando é microfone. Em qualquer uma. Eu estou fazendo uma live aqui. Boa noite, pastor Silvan. Só me confirmar aí se tá dando para ouvir direitinho ou está mudo? Ou está alguma microfonia, algum delay. Só me confirma aí, por favor. Se aparece o som. Ponto centrou agora. Aumenta o volume aí para ver. Para ver se está tá aparecendo o som, na verdade, se não dá para ouvir o som direitinho. Aparece o som. Tá ótimo. Eu vou ler um texto bíblico só para iniciar a live aqui. E depois vamos aos assuntos que são os comentários, não é? Do. Dos últimos comentários, na verdade, do canal. Eu vou ler aqui o texto de Judas na King James. Boa noite, os irmãos estão chegando aí agora. Texto de Judas. Carta de Judas. Na King James 1611. A tradução no caso, né? Que diz assim. Judas, o servo de Jesus Cristo irmão de Tiago aqueles que são santificados por Deus o Pai aos chamados e preservados em Jesus Cristo sejam vos multiplicados a misericórdia e a paz e o amor amados quando dediquei toda a diligência a escrever-vos acerca da salvação comum tive a necessidade de escrever-vos e exortar-vos porquanto deveis seriamente batalhar pela fé que uma vez foi entregue aos santos, porque certos homens se introduziram com dissimulação, os quais antes estavam ordenados para esta condenação, homens impiedosos que convertem a graça do nosso Deus em lascívia e negam o único Senhor Deus e nosso Senhor Jesus Cristo. Mas quero, portanto, lembrar-vos, embora já sabeis disso, como o Senhor salvou o povo da terra do Egito. E destruiu depois os que não creram. E aos anjos que não guardaram seu estado original, mas deixaram a sua própria habitação, Ele reservou cadeias eternas sob trevas, até ao julgamento do grande dia. Assim como Sodoma e Gomorra, e as cidades circunvizinhas, que da mesma maneira é, deram-se à fornicação e seguiram após carne estranha foram postas, como exemplo, sofrendo a vingança do fogo eterno. Também do mesmo modo, estes sonhadores imundos contaminam a carne, desprezam as autoridades e falam mal das potestades. No entanto, Miguel o Arcanjo, quando contendia com o diabo, disputando pelo corpo de Moisés, não ousou trazer contra ele um juízo de acusação, mas disse: O Senhor te repreenda, estes, porém, falam mal do que não sabem, mas aquilo que naturalmente conhecem, como animais irracionais, nestas coisas se corrompem. Ai deles, porque entraram pelo caminho de Caim e correram gananciosamente em direção ao erro de Balaão por recompensa e pereceram na rebelião de Coré. Estes são manchas em vossas festas de caridade, quando festejam convosco alimentando-se sem temor, eles são nuvens sem água, levadas pelos ventos, árvores cujos frutos secam, infrutíferas, duas vezes mortas, desarraigadas, ondas impetuosas do mar que espumam a sua própria vergonha, estrelas errantes para as quais o negrume das trevas está reservado para sempre, e também Enoque, o sétimo depois de Adão, destes profetizou dizendo Eis que é vindo o Senhor com dez mil de seus santos, para fazer juízo contra todos e convencer todos os ímpios entre eles, por todos os seus atos impiedosos que impiamente cometeram, e por todas as duras palavras que ímpios pecadores disseram contra ele. Estes são os murmuradores, os queixosos, que andam segundo os seus desejos carnais e cujas bocas proferem palavras muito arrogantes. Admirando as pessoas por causa de alguma vantagem. Porém, amados, lembrai-vos das palavras que foram proferidas antes pelos apóstolos de Nosso Senhor Jesus Cristo, e como vos diziam, haveria escarnecedores nos últimos tempos, que andariam segundo as suas ímpias concupiscências, sendo estes os que se separam a si mesmos, os sensuais, que não têm o espírito. Mas vós, amados, edificando-vos a vós mesmos sobre a vossa santíssima fé, orando no Espírito Santo, conservai-vos no amor de Deus, esperando a misericórdia de nosso Senhor Jesus Cristo para a vida eterna. E de alguns, tende compaixão, com discernimento. E salvai alguns com temor, arrebatando-os do fogo, odiando até a vestimenta manchada pela carne. Ora, aquele que é poderoso para impedir-vos de cair, e para apresentar-vos sem defeito diante da presença de Sua glória, com abundante alegria. Ao único Deus Sábio, nosso Salvador, seja a glória e majestade, domínio e poder, agora e sempre. Amém. Uma leitura inicial, só para darmos início aqui, não é? Não é costumeiro eu fazer lives é, no Instagram, mas eu quero adotar essa prática para movimentar um pouquinho aqui a nossa conta do Instagram, não é, e acaba também dando alguma visualização ao canal Cultura Reformada. Para quem ainda vai acompanhar, vai ficar gravado aqui. Eu acho que eu ainda vou é... talvez baixar e colocar isso no canal também, não é? Mas para quem não tem muito contato com o canal Cultura Reformada, temos um canal no YouTube, cuja dedicação é justamente o apresentar as Confissões Reformadas, certo? Ultimamente eu estou um pouco atarefado e não estou conseguindo terminar ainda não é, a nossa playlist nos Cânones de Dort. Mas lá os irmãos vão encontrar não é, uma playlist completa na Confissão Belga, então tem aulas. Não é, então é um conteúdo rico para os irmãos aprenderem bem as doutrinas reformadas. Também tem uma playlist completa no Catecismo de Heidelberg, não é, tanto tem aulas no Catecismo como também vocês vão encontrar lá uma playlist não é, do Catecismo de Heidelberg em áudio. É só baixar, pode ter a opção lá de baixar até a pastinha MP3, né? Ah, embora talvez seja um pouco ultrapassado, mas é só acompanhar no canal mesmo. Não é? Também temos uma playlist não é muito interessante, que é a playlist da adoração reformada. Inclusive, como eu estou é, ultimamente estudando, é, ensinando para a igreja mais sobre a adoração, sobre o culto, então temos mais dois vídeos, né? Eu tinha fechado a playlist com 16 vídeos, agora estamos com 18 vídeos. Encerraremos, na verdade, na semana que vem, se Deus quiser, né? na próxima quarta-feira. Uh, com o um assunto não é a respeito da do verdadeiro prazer na adoração não é? então são assuntos importantes sempre temos que falar sobre culto solene não é justamente para que não vemos deixar a peteca cair né a ideia é realmente que nós vemos sempre é lembrar dos princípios de culto não é os princípios bíblicos da palavra de Deus justamente para que nós não venhamos cair não é nas armadilhas que são colocadas aí não é? no evangelicalismo e nesses modismos infelizes que acontecem ainda o tempo todo não é então vocês vão encontrar também lá uma playlist a, da Confissão de Fé da Guanabara, também muito interessante, é bom compreender um, pouquinho, um pouco da história da Confissão de Fé da Guanabara. Tem playlist também, uma playlist chamada Evangelismo Reformado, recomendo muito essa playlist, não é? E tem outras playlists lá também, como Pregação Reformada, e vários vídeos também que eu faço em resposta a alguns inscritos do canal. Então fique à vontade para aproveitar todo o conteúdo, não é? E crescer no conhecimento da fé reformada, se é assim Deus... É... Permitirmos abençoar aqui no canal. Eu estarei também é, produzindo playlists não é, com outras confissões de fé reformadas. Reformadas mesmo eu digo. Né? Então, eu pretendo aí futuramente trabalhar com os padrões de Fé de Westminster. Também, não é, Eu tenho uma vontade muito grande de fazer uma playlist na Confissão de Fé Francesa e também, especialmente na Confissão de Fé, na segunda confissão de fé helvética, né? Que eu gosto muito também. e Eu quero sempre trazer à tona. A, o conteúdo não é confessional das igrejas reformadas porque a fé reformada foi construída não é por meio da sua própria confessionalidade então é, é muito importante né? quem sabe também em algum momento eu não consiga trabalhar também com as institutas de calvino né mas por enquanto eu vou ficar realmente com as confissões certo eu quero na verdade fazer aqui alguns comentários não é quero manter essa prática então de ao invés de gravar os vídeos no próprio canal fazendo live no próprio canal cultura reformada comentando os comentários como eu fazia antigamente né como sempre fiz na verdade eu quero fazer esse comentário os comentários aqui certo aí eu vou dar uma olhadinha aqui no canal e vou ler os últimos comentários e fazer né, é, minhas observações aqui certo no vídeo que eu postei no dia 13 de outubro deste ano eu fiz um vídeo né, falando sobre cinco pontos versus cinco solas né? os mãos podem estar ouvindo aí o barulho dos gatos brigando né tem dois gatos aqui um é meu <laughs> Um é aqui de casa tá brigando com outro gato aí então, então, ignorem. Né? Mas, uh, então, cinco pontos, não é uh, que o pessoal apelida de cinco pontos do calvinismo, versus cinco solas. A ideia realmente era mostrar um pouco da diferença uh, e como uh, os cinco solas são mais abrangentes no que diz respeito a expor melhor a fé reformada. Tanto, que, tanto é que nesse vídeo eu acabei falando que eu não concordo com aquela ideia de que os cinco solas são mais abrangentes porque, no fim, eles também são aceitos por. É, todo tipo de igreja evangélica, por outras comunidades que são, às vezes, arminianas, não é? são sinergistas. E tá errado, né? Os cinco solos realmente não é, corroboram nem um pouco, não concordam nem um pouco com o arminianismo, nem com qualquer, qualquer outra coisa aí dessa linha sinergista, certo? Isso é um ponto muito importante de compreender. Mas aí o Tafarel o Almeida, e valeu pelo comentário, irmão. Ele falou: tem um livro do Iago Martins chamado o Cristão Reformado que explica muito bem sobre esse assunto. Não é? Então, é. É, o Yali ele respondeu né, a esse irmão, já até curti para poder sumir aqui. Ele falou mais cuidado amigo, ele não é reformado, ele é antinomista. É, isso é um fato, né irmão? Eu sei que é, é, às vezes eu, sou, eu, eu pareço ser muito chato porque eu sempre falo de reformado, sempre pensando na, na tradição continental, pensando de Genebra, Países Baixos, não é? E o próprio contexto da Escócia, da Inglaterra. Uh, e o pessoal acha que eu sou muito restritivo, né? Porque infelizmente se trata a fé reformada ou tal do o apelidado calvinismo como se fosse uma coisa muito de talvez de status, né? Um sentimento que se tem a respeito disso. E eu não estou muito preocupado com o sentimento que alguém tem a respeito disso. Eu quero que a história diz, né? Então eu vou sempre abordar o a fé reformada de uma maneira confessional, histórica, porque essa é a fé reformada de verdade. O resto é da Chopin né? Vou dizer logo assim. Aí o, o Caio Teixeira também falou aqui... né Responderam ao Yali... Uh, deixa eu até curtir aqui também... Ele falou... Realmente tenho que concordar... Alguns vídeos eu assisti dele particularmente... Eu achei bem estranho... Certas visões sobre certos assuntos... Perigoso... É, temos que ficar atentos... Mas tem um comentário aqui do Pastor Marcos Kojima... Uh, que vale a pena comentar... Né, até para trazer um pouco de clareza... Justamente para... Os irmãos, tá? Então, seja bem-vindo aí, Ezequiel, Deus abençoe. É... Ele falou bem assim, pastor. Aliás, penso eu que ser reformado, vamos lá. Penso eu que ser reformado, pentecostal ou neopentecostal, é uma opção de escolha. O importante mesmo é ter a Bíblia como única base de fé em todos esses segmentos supracitados. Muito obrigado pelo comentário, pastor Marco Kojima. Ah, um detalhe importante observar aqui eu falo tanto para o pastor marco pra, como também para outros irmãos né, que estarão acompanhando é que por exemplo essa questão do nome em si esse nome não é ele tem um peso não é e ele significa alguma coisa tá então quando se fala que alguém é reformado se está falando não é é, é sobre na verdade ou pelo menos sumarizando é como se fosse um tipo de sumário você está sumarizando é, resumindo Uh, ou mesmo definindo o que é um segmento ou uma tradição cristã ou um tipo de teologia cristã, não é? Aquilo que se crê. Então, quando alguém fala bem assim, eu sou um reformado, eu já pressuponho, por conta dessa de, desse, desse título, desse nome, eu já pressuponho ali, não é? Porque está carregado desses valores, eu já pressuponho que essa pessoa, não é? Ela, ela crê, certo? Na palavra de Deus, uh, como a regra única, não é? de fé da igreja no sentido de ser autoritativa final né, divina e regular tudo na igreja mas também que essa pessoa subscreve confissões de fé né? então é isso que está pressuposto no nome reformado foi assim que esse nome foi é, cunhado na história uh, defendido foi assim que o nome em si ele ganhou esse valor e ele foi construído né, dessa forma então eu estou pensando em alguém que é confessional que subscreve confissões reformadas históricas quando se pensa em alguém que é pentecostal também a pessoa pressupõe que quem diz que é pentecostal também tem uma linha teológica não é uma uma prática cristã digamos assim diferenciada Eu já posso pressupor aí por exemplo no básico não é por exemplo que a pessoa tem uma visão da salvação sinergista é, não é assumindo o o, pente o, o o arminianismo não é ou pelo menos Talvez um semi pelagianismo, eu não sei. Não sei se todos têm consciência disso, mas isso se vê muito no contexto brasileiro. Né? As pessoas são sempre pelagianas ou é puramente pelagianas. Né? É um contexto bagunçado. Quando se também fala em neopentecostal, é a mesma coisa. Você já pressupõe algumas coisas aí, alguns princípios. Não é? E tem a ver mais com a questão de prosperidade, campanhas, etc. certo E cada nome desse tem um valor específico. Então, tem diferença e tem importância. Mas, lendo mais uma vez, penso eu que ser reformado, então. Ser reformado, pentecostal ou neopentecostal, ele fala com a questão, então, de escolha, o importante mesmo é ter a Bíblia. Então, aí é o que está. Essas distinções, esses distintivos históricos, eles vão dizer também, não é? Se tal grupo tem a Bíblia realmente como, como sua única base de fé. Tá? Então, assim. É, não dá para dizer que. Qualquer linhagem, uma linha realmente é, pentecostalizada... ou O neopentecostal, vamos dizer assim... Né, tem a Bíblia como sua única regra de fé. Dá? Não dá. Não é? Isso não tem como defender nem na sua própria teologia... E nem na própria prática. Não é? Então, perceba... É, é até incoerente dizer que um, um neopentecostal, por exemplo... Tem a Bíblia como sua única regra de fé. Não faz sentido. Tanto é que toda a construção neopentecostal... Não é? Em boa parte, talvez na maioria do que é construído, do que é ensinado, é, é uma coisa antibíblica. São más interpretações da Escritura Sagrada, não é? onde a Bíblia Sagrada ela é tratada não como sendo a palavra final de Deus, mas como sendo talvez um livro em aberto não é? um livro que você pode interpretar de qualquer jeito, sem nenhum tipo de respeito, sem nenhuma ciência da interpretação. Isso é perigoso. Não é? Então, é, acaba sendo até um pouco contraditório. Então estou explicando isso, viu, Pastor Marco, para entender que esses nomes eles têm um peso porque eles significam alguma coisa. Esse é o ponto, tá? Então, é, é, às vezes uma tradição cristã né, ela está bem apartada da palavra de Deus. Esse é o ponto, né? É, todos têm a Bíblia e dizem que a Bíblia é a palavra de Deus, mas às vezes você reverencia em várias tradições que a escritura é mais um pretexto, né? É um, é um livro meramente religioso, mas não é autoritativo na vida das pessoas. Tanto é que várias práticas e a própria teologia de muitas comunidades não é uma teologia que expõe a palavra de Deus, não é. É uma coisa que vem de fora, é uma coisa externa, tá? Então é bom compreender isso aí, para que não haja confusão. Boa noite também ao Emerson Rodrigues. Seja muito bem-vindo. Nós vamos continuar aqui então. Ah, uh eu fiz um vídeo também não é bem curto já tem um tempo não, é? não tá na moção nem a data aqui mas não fale o que você não sabe sobre o pé do batismo né eu fiz esse vídeo curto só citando mais recomendando aquele livrinho bem pequenininho que é quase um catecismo tão pequeno que é nesse sentido né do do reverendo paulo anglada um homem de deus que serviu né é, é, com, com muita fidelidade serviu a guerra de Cristo neste mundo aqui muita fidelidade e produziu muito material bom para nós então é... Tem, tem uma riqueza no conteúdo que o reverendo é, trouxe para nós em vida. Deus usou bastante este homem de Deus, né? esse, esse homem fiel nesse sentido. Usou bastante, usou bastante mesmo e nós somos beneficiados até hoje por causa disso. E nesse livrinho, não é, ele fala justamente sobre o pé do batismo. E a ideia aqui é justamente falar é, que muitas pessoas acabam é, ou repetindo né, certos jargões ou rejeitando o pé do batismo com um certo tipo de preconceito que é ignorante demais, né? Porque não entende bem as razões e acabam rejeitando porque acham, porque elas pressupõem que o batismo infantil ele é uma coisa própria de católico romano, né? E, e, e acaba inferindo isso às tradições protestantes que praticam o pé do batismo. Isso é um erro terrível. Por isso que eu falei sobre não fale o que você não sabe sobre o pé do batismo. E aí o Weber ele comentou aqui. Acredito que o povo não, é, não entenda, no caso, o pé do batismo, porque não conhece a doutrina da aliança. Né? Eu, acho que eu, já, eu acho que eu já devo ter até respondido isso aqui antes. Mas é importante compreender isso que ele está falando, porque realmente há uma falta de conhecimento sobre a teologia do pacto. Pois grande parte dos evangélicos não é, são dispensacionalistas. Então, né? A partir dessa chave hermenêutica, as pessoas chegam a conclusões né, totalmente diferentes da igreja ou das igrejas reformadas, não é? temos também um comentário aqui ah, cadê eu fiz um vídeo sobre igreja perbiteriana renovada é calvinista reformada ah, e A iraci né o iraci santana diz assim igreja perbiteriana renovada de campinas é reformada e calvinista é, então tudo bem é, o irmão e qualquer outro pode dizer isso né hoje em dia se fala de pentecostal reformado daqui a pouco vão dizer que é neo reformado carismático reformado os nomes né infelizmente hoje não tem tanto valor para as pessoas então as pessoas assumem né, às vezes apenas o sistema de governo não é que é presbiteriano que é presbiteral mas não assumem a teologia de verdade né ou então tenta inovar alguma coisa ah, e eu tá irmão com todo o respeito a, a o irmão mas a outros também que também sei lá tem uma visão diferente né eu realmente, embora respeite isso e não tenho por que ficar brigando com relação a isso aí, isso é necessário... Mas eu tenho sempre que defender aquilo que é a fé reformada histórica, né? Então, a, a fé reformada, como eu já falei até anteriormente, né, o nome tem um peso, ele tem um significado, né? Ele tem valores em si e eu, especialmente falando eu, né, pessoalmente eu não acho muito, sei lá, saudável... Então, é, honesto muitas vezes, não todos dizendo o caso do irmão, mas... É, pegarmos qualquer dessas desses distintivos históricos que tem esse valor desconsiderar o que eles significam e tentar trazer uma nova roupagem né uma reinterpretação né no caso é isso que acontece quando há uma igreja presbiteriana renovada certo então como que ela pode ser reformada calvinista no caso se ela é renovada isso é estranho para mim né eu respeito que vão diga isso tá então se você se entender assim amém Deus abençoe. Vida que segue... Né? Mas para mim é uma coisa estranha... tá? Estranha mesmo... Certo? Ah, também tem um outro comentário aqui... Esse aqui é um pouco mais comprido... Ah, eu fiz um vídeo sobre... Não aceitam o pé do batismo... Por não entender a teologia da aliança... Ah, isso aqui foi um vídeo resposta... Ao que o Ebert falou aqui... né? Quando eu falei... Não fale o que você não sabe sobre o pé do batismo... E aí o, o Ismael Bezerra Pereira... Ele comentou aqui também... Né? Fez um comentário um pouco comprido, mas vale a pena ler, é né? bem interessante. E eu vou ler aqui para os irmãos. Deixa eu ver se está tudo certinho aqui. Ele fala bem assim: sacramentos são sinais, selos e meios de graça. O batismo é uma ilustração da limpeza que o Espírito Santo realiza. O batismo é uma garantia dessa limpeza. Através da ilustração e garantia, o Espírito Santo me dá a certeza de que sou limpo pelo sangue do cordeiro. Quando o ministro rasga o pão, isso é uma ilustração do sacrifício de Cristo. Essa ilustração me dá a certeza de que o corpo de Cristo foi de fato rasgado por mim. Minha boca recebe o pão e o vinho. E no mesmo instante, a minha alma recebe o corpo verdadeiro e natural, e o mesmo corpo que andou nas entradas aliás, estradas empoeiradas da Judéia de Cristo no caso, corpo de Cristo através do Espírito Santo. Sou presbiteriano desde 2009 e só entendi de fato essa verdade durante a pandemia. Já tinha estudado três vezes e não entendia. É... Então, no caso, pela quarta vez, fui estudar em sites americanos. Só então comecei a entender esta verdade apaixonante. Agora, de fato, o povo reformado desconhece essa verdade e os líderes estudados não a divulgam, pois lembra. Demais a doutrina romana. Né? Então, porque realmente, para quem não conhece bem a, a razão, vai fazer essa associação triste, né? que não é verdadeira. E nós somos anti-romanos, né? antes de sermos bíblicos e reformados. Para mim, isso é um problema. Né? Isso aí é um problema. É, é, esse é um problema para mim que gerou o anabatismo, lá no século XVI. E isso, para mim, é um problema que mantém o anabatismo não é? no século 23... O século e 23... Agora estou em 2023... O século XXI... Né? Então hoje nós temos um problema sério... Diante... Catolicismo Romano... Não é? Eu entendo as razões... Não, é? não se pode negar... Os crimes cometidos pela instituição romanista... Lá no, na Idade Média... Século XVI... E também aqui no próprio Brasil no início... Não é? a, a da colonização e tudo mais... Não se pode negar isso... Tá? Eu sei que tem uns caras que gostam de serem... Nesse sentido são bem negacionistas... Mas esse é o fato e eu sei que isso causou um certo trauma e infelizmente o protestantismo acabou também aqui no Brasil pelo menos né o evangelicalismo acabou crescendo com essa rixa terrível de católico romano por causa disso, mas nós temos que ser coerentes não é e e não ficar travando um tipo de luta que é desnecessária. nós vamos ser sempre contra a doutrina de Roma, mas é, viver nessa cegueira de eu tenho que ser anti antiromanista... anti romanista e vou acabar com isso não é? é rejeitando qualquer coisa que pareça pelo menos né pareça externamente algo que veio de lá né com os erros eu digo então tá errado mas continuando aqui já está terminando não à toa tem tanto presbiteriano indo para Roma pois queremos agradar pentecostais ah, ele vai estar aqui né eu acho que é revelou alguns Augusto não Nicodemos acho que os pentecostais é que vai esse a da fé reformada no Brasil isso aqui né eu, eu acho que eu, se eu não me engano eu, eu devo ter assistido alguma palestra do Reverendo Augustos né Reverendo Augusto há muito tempo atrás já e, e eu, eu acho que eu estou lembrando aqui que alguma coisa assim nesse sentido ele falou tá então só reiterando aqui eu discordo disso aqui totalmente <laughs> para mim não é saída para manter a fé reformada né e continuá-la a, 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 eu não entendo como uma saída você abraçar não é tendências culturais carismáticas pentecostais. Para mim isso não faz sentido nenhum, não é? Então, para mim as cercas tem que têm que estar bem levantadas, não é? Bem definidas. Reformado é reformado, não é pentecostal e é pentecostal e assim por diante, tá? Eu não acho que os, os pentecostais vão levar a fé reformada adiante, não. Isso para mim é é, sei lá, é viagem Tá, então ele fala aqui mais uma vez, lendo aqui de novo, né? Nicodemos acha acho que os pentecostais, que vão espalhar a fé reformada no Brasil, batistas e pessoas anticredo, pessoas que não sabem ou não levam a sério o princípio regulador de culto. Pois é, irmão, isso é tudo que o irmão está observando é bem verdade mesmo. E não só o Reverendo Augusto, mas muitos outros, né? ministros presbiterianos e outros também. Uh, o que muitos aí que são. que têm nome, é né? Que, sei lá, eles têm um bom nome entre os evangélicos brasileiros, eles não são. Mais ortodoxos, né? Digamos assim, porque há um preço alto a pagar, né? Você perde prestígio. E talvez a política da boa vizinhança fale mais alto, com todo o respeito a esses homens que são homens de Deus, não é? e eu confio e creio que Deus usa essa, essas pessoas, sim, para falar a verdade do Evangelho, mas em muitos aspectos eles se acovardam, né? E preferem, talvez, não é? a, a relativizarem o que significa ser reformado para serem relevantes, né? Esse não é o um caminho que eu tomo, e qualquer um que não queira tomar esse caminho, porque, assim como eu, também entende que é um caminho covarde, em muitos aspectos, né? Uh, sofrerá as consequências, né? <laughs> qualquer um. Sempre é mais difícil ficar do nosso lado, digamos assim, né? Porque o ser, o, o ser agradável aos demais, né? É mais fácil, não bater real, é muito mais fácil. É muito mais simples, né? chama todo mundo de irmão mesmo e não importa o que a pessoa creia... o indivíduo está dizendo que a Bíblia não é não é suficiente ele precisa de revelações novas é, e as revelações novas que recebe elas determinam alguma coisa na vida da pessoa da igreja em si ah, das pessoas no caso da igreja ah, e tudo bem é meu irmão em Cristo né? mesmo trazendo coisas absurdas né porque como é que alguém pode falar hoje que Deus está falando algo que deve ser praticado, não é? Sendo que nós temos a Escritura Sagrada, o Cano Sagrado. Então, é? ou a Bíblia é suficiente ou ela não é, tá? Porque se isso for a verdade, então a Bíblia está em aberto e nós estamos sendo tolos. E é verdade aquela acusação romanista e também anabatista que nós prendemos eu na Bíblia. Ou então, né, Como diria Charles Finney, né, Nós temos um Papa de papel. Então assim, é, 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 como é que pode, né? Assim, vamos relativizar tanto ao ponto de qualquer pessoa que diga que é cristão. Pronto, o, o, o segredo é diga que é evangélico que tudo vai ficar bem. Como eu tenho filtros um pouco mais ortodoxos, né? Por ser mais confessional, por ser confessional de verdade, uh, então para mim não dá, né? Não dá o cara. É, é, olha, eu, eu eu confesso que é, a fé é uma coisa do homem é natural né não é um dom de Deus é o homem quem opera é o homem a fé nasce no próprio ser humano o homem coopera de alguma maneira não é o cara é sinergista mas é meu irmão tá tudo bem né tá todo mundo no mesmo barco né? não importa como você como você crê em Cristo não importa como que é a sua compreensão e a sua fé a respeito da salvação não é você pode tanto crer que Deus te salvou soberanamente por sua graça em Jesus Cristo, ou você pode crer que, na verdade, você faz boa parte do, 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 do trabalho para a salvação. Não importa. Você vai ser salvo do mesmo jeito. Por quê? Porque você é evangélico. No fim, esses líderes né, que têm fama, eles estão promovendo isso, né? Infelizmente. Tá? Então, eu prefiro não ser desses, não. E eu entendo sim, concordo com o irmão que escreveu aqui, o irmão Ismael. não é Eu não, não vou relativizar isso nunca. Mas continuando aqui, não é? aí tem aqui alguns comentários não é do irmão Newton, muito obrigado irmão Newton sobre um vídeo que eu fiz. So, ele comentou em vários vídeos na verdade, uh, tanto no do Pedro batismo como também no pentecostal reformado, família em uma igreja reformada etc. Eu vou ler aqui, são comentários curtos, não é? Mas eu acho que vale a pena realmente estar tá dando uma olhadinha. Vou começar aqui então uh, pelo comentário que ele fez no um vídeo que eu falei sobre família em uma igreja reformada, né, E aí eu alguma coisa de pentecostal também. Ele fala, meu, é, o meu início na caminhada foi marcado pelo ensino da teologia arminiana. Meu também, meu irmão. Eu também tive há um bom tempo acesso a esse tipo de coisa, né? Essa. Eu não posso nem chamar de teologia, mas tudo bem. Porém, o estudo dos decretos de Deus me conduziram para a teologia reformada. Pois é, né? Pois é. Você vai estudar aqui o, o, o... vai estudar sobre os decretos de Deus, vai para a Bíblia e você vai ver. Caramba, é isso aqui mesmo. Né? Tá tranquilo. Ele comenta ainda mais aqui: sinto uma segurança imensa no que absolvo no ensino dos reformadores, pois a reforma protestante foi conduzida pelo Senhor Deus, Senhor nosso Deus, para conceder ao homem a condição de, por si mesmo, ler as Escrituras Sagradas em sua própria língua materna. Magnificado seja, magnificado seja o Senhor pela reforma protestante. Amém. Só lhe deu glória por isso, porque. É, é realmente assim que devemos entender a grande reforma, né? Deixa o, os papistas acusarem os reformadores de serem revolucionários, não é? Ou os professores de história do nosso país que são ignorantes, né? Ah, chamarem a reforma de proteção de um mero movimento político, não é? Vamos entender sempre a verdade, né? Que a reforma proteção de foi providência de Deus para libertar o povo dele. Disso aí eu não tenho dúvida nenhuma, tá? Ah, ele também comentou, o irmão Nito comentou aqui também no no vídeo Não aceitam o pé do batismo por não serem, por não entender a trilogia da aliança. Ele fala bem assim: Graças e pais amados, um assunto precisa ser muito estudado A luz das escrituras sagradas para ser compreendido. O grande problema de muitos crentes é a falta de humildade para sentar e aprender com os ministros capacitados. Isso aqui é uma verdade, meu irmão, viu? Tá cheio de doutorzinho aí, né? Tá cheio de. Olha, o Brasil, o país pra ter teólogo, meu amigo. Tem teólogo demais aqui no Brasil. Todo mundo sabe de tudo, eu nunca vi. Especialmente em nossa geração, na geração mais atual, não é? As pessoas sabem de absolutamente tudo. Eu fico até constrangido, porque eu, eu, eu temo que eu jamais chegarei ao conhecimento não é, de é, que um jovem de 12 anos tem hoje, né? <laughs> Porque a galera tá arrogante mais do que tudo. E não conseguem, não conseguem sentar e ouvir, não conseguem simplesmente parar e aprender a admitir suas limitações. Todo mundo sabe de tudo, né? Ô geraçãozinha, é a geração Paulo Freire, né irmão? A verdade é essa. Geração Paulo Freire, geração que aprendeu a ser crítica baseada em nada, né? Tem opinião sobre tudo, mas não estuda nada, né? Ele ainda fala mais. Siga em frente, meu amado. Graça e paz em nome de Jesus Cristo. Continue estudando sempre. Amém. Tem também um vídeo aqui... Que ele comentou... O irmão Newton... Né, que é o vídeo sobre... A fé é para a eleição... Ou por causa da eleição... E a salvação é pela graça... Mediante a fé em Cristo Jesus... A fé salvífica é dos eleitos... Pois é, meu irmão... Né? Quem pode ter dúvida do negócio desse... Né? Infelizmente... Infelizmente... Muitas pessoas... Elas têm uma maneira de pensar... A escritura... Não é que... É, sei lá... É incoerente com a própria escritura e parece que, parece que está tudo bem. Eu não sei como eles conseguem ter paz com isso, não, viu? Seriamente. Ah, o, um O perfil aqui, que é New, New Look, né? Ele comentou também nesse vídeo do batismo infantil, ele faz uma pergunta, né? Qual seria a base sólida para o pé do batismo? Que as nossas crianças também são do Senhor? Fazem parte deste pacto que temos com Deus? Exato, né? Muito obrigado pela pergunta. Essa é a base né toda a escritura, toda a escritura não é ela, ela, ela nos conta a história do pacto de Deus com o homem de como Deus salva não é e tudo está ligado a isso é? Deus na eternidade escolheu pessoas para a salvação e ele fez um pacto com quem ele escolheu não é? em Jesus Cristo, então tudo está ligado a isso né e na aliança como nós aprendemos na própria escritura não é? os crentes pertencem ao senhor assim como seus filhos não é? então para nós não há uma dificuldade de entender isso isso é muito óbvio na verdade tá eu continuo e continuarei entendendo sempre assim como os principais teólogos reformados os os, os reformados de verdade na história aqueles que se mantêm não é e, e defenderam a doutrina reformada ortodoxa mesmo clássica não é justamente assim tá esse era o pensamento de Calvino... era o pensamento dos demais pastores formados por Calvino... E assim por diante, as igrejas reformadas, não é que tiveram como modelo, por exemplo, a Guerra de Genebra, e como se espalhou também, esse é o um pensamento, tá certo? Exatamente isso, a razão é justamente a aliança. Nós não precisamos de um versículo chave, não é um versículo isolado que diga, não é o que nós queremos da maneira como nós queremos. É isso que muitas pessoas fazem hoje, muitos teólogos fazem hoje, eles têm uma necessidade de que a Bíblia fale do jeito que eles querem. Não é como se a Bíblia fosse, tivesse sido registrada para responder as perguntas teologas, teológicas de alguém em particular. Não, não é assim. Não é quando você olha para o todo da Escritura, para todo o quadro da Bíblia, isso fica muito claro. Então, é, é, é justamente essa é a base. O irmão Newton ainda comentou também nesse mesmo no texto ainda na, do livro, do, aliás, no livro, no vídeo, né, sobre a fé, eleição, etc. Ele fala: a eleição dos remidos está fundamentada na soberania de Deus. E em seus eternos decretos, a predestinação para a salvação e a fé dos eleitos. Muito bem, meu irmão. Verdade pura. Ah, muito bem. Ainda sobre o vídeo pentecostal, reformado, família em uma igreja reformada, o pastor Marcos Kojima também comentou aqui. Interessante. Ele falou assim: ó, Bom dia, amados. Graça e paz. Na minha opinião. Ser reformado não significa deixar de ser cheio do Espírito Santo ou pentecostal. Não. Então, pastor, mais uma vez, você que é importante compreender: se é pentecostal, não é reformado, porque os dois segmentos eles têm um sentido, eles têm um significado. O que fazem hoje é uma relativização desses termos. Ou você é uma coisa ou você é outra, né? Mas eu estou dizendo isso porque eu quero ser fiel que os termos, os termos significam, certo? Isso não vai impedir que alguém ache que está normal. Tudo bem. Se alguém quiser dizer que é, é, sei lá, Adventista reformado, quem sou eu para poder impedir a pessoa? Pode começar a ter uma congregação com esse nome, eu não estou nem aí, isso não me importa. O ponto é compreender que são termos que têm um significado. Então, a, a... e ainda tem uma relação errada, né? Por exemplo, aqui, ó. Ser reformado não significa deixar de ser cheiro do Espírito Santo. É? Mas é claro que não, isso é óbvio, né? Qual, qual genuíno cristão não é cheiro do Espírito Santo? Não é? então, a pessoa tem uma coisa errada, isso não tem a ver com. A tradição cristã, mas tem a ver com a pessoa, né? Tem alguma coisa errada na vida da pessoa nesse sentido, tá? Ah, então, ser pentecostal vai muito além da glossolalia ou falar línguas estranhas. O verdadeiro pentecostal mostra as nove características do fruto do Espírito descritas em Gálatas 5 e verso 22, não é? Bem, visivelmente não é o que parece, né? Não estou falando de ninguém em particular, é claro, o pastor. Mas... Esse nunca parece... Assim, não parece nem um pouco, né? O destaque do, do do movimento pentecostal. O destaque sempre, o que é mais visível, o que é mais sensacionalista, são as questões mais de cultos avivados e... Sendo oficial ou não, mas RTT e etc. E revelações, e profetados e, e tudo isso aí. Certo? Eu só só estou pontuando isso para o pastor, porque... Pra você entender não é, que ser reformado não é, tem um sentido muito específico que quando você tira do seu próprio contexto e aplica a outros não é contextos misturando fazendo aí uma mixagem digamos assim o produto final disso não é a fé reformada tá isso vai ficar claro então a mistura de tudo isso aí não é a fé reformada tá isso é muito muito importante mesmo Compreender, mas muito obrigado pelo comentário, né? comentário pertinente, porque também esse é um fato: né? é, é, ser reformado não tem nada a ver com frieza espiritual. Né? Ah, tem frios espirituais em toda a congregação, né? então não tem a ver com a linha ou a, a denominação ou a tradição cristã, são tem a ver com as pessoas. Há pessoas que realmente são frias, apáticas, e há pessoas que são piedosas de verdade, né? e você pode ver realmente o fruto do Espírito na vida delas deve ser assim. parece que nós também somos chamados para honrar a Cristo aqui neste mundo. e como é que vamos honrar a Deus se não formos cheios do Espírito Santo? não faz sentido, né? muito bem. também o Pedro Tabert, ele comenta no vídeo não dá para chegar ao sinergismo lendo a Bíblia com honestidade. e ele fala o cara tem que ser muito cego para ser sinergista ou querer ser cego. É verdade pura, meu irmão. Ou o cara é cego, como o irmão falou, ou ele quer ser cego, né? E eu não duvido que alguém queira ser cego. O ser humano é complicado. Eu não duvido da capacidade do ser humano para o mal ou para a loucura. Não duvido de nada disso aí, tá? Então, tem gente que quer realmente a cegueira. Porque talvez a mentira, a enganação, seja muito mais fácil de receber, né? É mais gostosinho. Né? Às vezes a ilusão é uma coisa maravilhosa para algumas pessoas. Já há irmãos que. Realmente prefere a verdade acima de tudo. Então, é o que foi dito aqui pelo irmão também. O cara tem que ser realmente cego para ser sinergista. A Bíblia não ensina sinergismo em canto nenhum. Na salvação, eu digo. Salvação vem do Senhor e ponto. A Bíblia é. A teologia bíblica da salvação é monegista. Não estou dizendo que com isso a pessoa tem que ser necessariamente calvinista. Mas, por exemplo, tem igrejas anglicanas que eles são monegistas, mas eles não são calvinistas. Ok? Então é isso que estou dizendo uh, o Eric Moreira também comenta valeu, muito obrigado irmão é, é uma pergunta aqui eu, eu falei um pouco sobre como funciona a plantação de uma igreja reformada, eu respondi da maneira mais sincera, dizendo que eu nunca plantei uh, é, não tenho a experiência digamos assim uh, eu posso dizer que sim, eu plantei uma igreja mas não foi bem o plantar uma igreja, porque o que eu fiz ou o que eu pude desfrutar, na minha, na minha experiência pastoral, foi de uma reforma na igreja, na congregação onde eu pastoreava. Foi isso. Então eu não tenho a experiência de chegar num canto e do zero começar uma congregação. Mas eu vou ler aqui o comentário do Eric Moreira. Ele fala: Pastor, na minha cidade não tem igreja reformada, somente pentecostais. Acha correto eu iniciar uma igreja na minha cidade? É... Não sou pastor. Ok. Já li alguns documentos confessionais, confissão de Fyodor Timín, Canon de Dorte. Lendo Teologia Sistemática de Louis Berkoff muito bom. E estou estudando aos poucos, muito bem meu irmão. Olha só, eu vou falar isso com muito cuidado, tá, para o irmão. Se eu não me engano, eu deixei algum contato para o irmão, aí, viu? De e-mail para você entrar em contato e a gente conversar pessoalmente. Mas eu vou, eu vou ser muito honesto com o irmão e vou ter muito cuidado com relação a isso, tá? Porque não é brincadeira. Ok não é brincadeira ah uh, se alguém me perguntasse tá bom, pastor, aqui não tem na minha cidade, então vou começar uma igreja reformada. o que é que você acha né eu não posso dar meu aval para ninguém nesse sentido, quem sou eu né sou um redes mortal, quem sou eu né eu, eu, eu não tenho como responder por ninguém nesse sentido, nem dizer faça ou não faça certo uh, eu entendo muitas vezes a angústia o desespero, não é a tristeza uh, até a indignação não é? por não haver tantas igrejas reformadas, especialmente igrejas reformadas de verdade, né? Nessas camadas de de, de, de níveis de reforma, Há igrejas que são mais reformadas, mais confessionais, essas têm um pouco mais de dificuldade no nosso contexto e aquelas que estão abrindo para certos modernismos, para certos modismos e essas acabam, é, digamos assim, alcançando mais camadas da sociedade, na sociedade. Então, é, eu diria não, certo, de jeito algum? nenhum é? Começa aí um trabalho é, eu acho isso irresponsável Certo? Mas ao mesmo tempo é, O irmão reconhecendo Eu não sou pastor, ótimo É bom reconhecer isso, né? não ficar dando nome de pastor O irmão começou bem Porque está indo pelas confissões é, Teologias temáticas de Berkow é, é, é muito importante também é? Bavin também E outros também Mas não é uma questão Somente de você estudar documentos teológicos Né? Não é simplesmente, ah, eu li as confissões de fé, li uma outra temática, estou pronto. Né? Há muito mais para poder preencher aí. E preencher não dizendo, vou fundar uma igreja, vou, quer dizer, vou plantar uma igreja. Não. não é? Mas ah, o meu incentivo ao irmão é que continue estudando não é? e evangelize. Tá? Evangelize. É, talvez algum outro pastor ou alguma outra pessoa pode pensar com isso ou ter a opinião contrária a minha dizendo de jeito nenhum ele não deve fazer nada que leve pessoas em algum momento a se reunirem de repente em sua casa porque estão recebendo estudos bíblicos alguns podem ser radicais para isso, eu não sou eu não penso assim, tá com todo respeito a quem pensa contrário mas eu incentivo sim a que irmãos que estão se aprofundando na fé reformada possam sim evangelizar nós não podemos, e eu posso dizer assim: que eu não, eu não acho correto que os irmãos é, eles se limitem a não fazer nada no seu próprio contexto. Se são crentes genuínos, não é? se entendem o propósito da, da palavra de Deus, devem pregar. E, e muitas vezes a pregação do evangelho pode gerar algum tipo de fruto. E por que eu estou dizendo assim: é, que pode acontecer algum, algum, algum tipo de trabalho depois, por conta dos estudos evangelísticos, porque. Muito provavelmente... Ora, se não tem igreja reformada na região... Então os irmãos que estarão evangelizando... Eles vão vão enviar essas pessoas para onde? Né? Você vai o evangelho puro... Você vai falar para as pessoas... Que é Cristo... Deus salva... Deus é soberano... Ele salva... O amor dEle é, é, é incomparável... Sua salvação é perfeita... Aí você vai ensinar tudo direitinho... No evangelismo... É, fazendo às vezes visitas... Promovendo os estudos... Para depois... Porque você não é pastor... Você enviar a pessoa para uma igreja armeniana não faz sentido, né? Mas nenhum é jogar tudo fora, um trem da situação é jogar um banho de água fria na vida espiritual da pessoa. Não, não, não tem isso não. Então minha recomendação é continue estudando, continue compartilhando o Evangelho, sem a pretensão de fazer grupo para você se colocar como líder. Se isso tiver que acontecer, é claro que eu não tenho controle sobre isso e mais ninguém e a minha opinião, ou a de outros líderes também, ou de outros irmãos da internet, também não vão pesar tanto sobre você. Mas pregue. Pregue o Evangelho. tá E outra recomendação: né? eu já, já acho que já mandei um e-mail para você. Entre em contato pelo meu e-mail, para gente conversar depois pelo WhatsApp. Certo? E aproveita, meu irmão. E Continue estudando o que você já está estudando. Mas eu quero desafiar o irmão a, a maratonar a substituir a sua Netflix pelo meu canal. Olha só o desafio E maratonar as séries que eu tenho aqui tá certo? Aproveita realmente Para o seu próprio crescimento E ore, ore a Deus Nós precisamos de muita humildade é, né, Para não ficarmos com esse desejo as, Não estou dizendo que é o seu caso Mas ah, eu, meu sonho é ser pastor E aí você vai colocar a carroça na frente dos burros E não tem nenhum tipo de apoio E de conselho E de preparo para como lidar com isso e mesmo que você conheça a boa teologia, o resultado do seu trabalho, por não ter experiência, por não saber mais não é, assuntos necessários, não é, pode ser um trabalho ruim, começar totalmente torto e nunca se endireitar. Então, entende? É muito, tem muita coisa em jogo. Não é, não é só ter uh, lido uma teologia sistemática ou então uh, uma confissão de fé. Tá? Então, continue estudando, continue orando, aproveite o canal não é, e vamos conversar depois mais, até pessoalmente sobre isso. Eu quero conhecer melhor a sua história. E é claro, no que eu puder cooperar para dar bons conselhos, eu farei. tá bom Estou aqui para isso também. Beleza? Então Deus abençoe. Ok? Continuando aqui, então estamos quase acabando. Também tem um vídeo. E a Igreja Permitida do Brasil? Devo congregar em uma, né? E o irmão Herbert comentou aqui também. A IPB subscreve a conversão de Fé de Westminster, no caso, né? Catecismo maior e breve. Muito bem, meu irmão tranquilo. Ah, como se tornar membro de um igreja reformada... né? Aí um, o, Antônio, o Antônio, ele comentou aqui dizendo: o difícil não é, ou não, no caso não são as regras doutrinárias e sim os horários de culto. Ah, quem trabalha à noite e final de semana é impossível fazer parte dessas igrejas, essas igrejas, né? Não tem flexibilidade de horários. isto em uma cidade como o SP. É... Eu entendo, meu irmão, a frustração. Isso é complicado, viu? É, eu lamento muito por isso. Já dá pra perceber que o irmão tem esse desejo de, de frequentar uma comunidade reformada, né? E pela correria, uma recomendação pro irmão. É... Eu não sei que tipo de trabalho, qual tipo de, de, de profissão o irmão tem, né? Como que funciona isso, mas trabalha todos os dias, basicamente, final de semana também. Ah ore ao respeito, eu acho que o irmão já ora, mas ore continue orando a respeito, tá? orando ao respeito, aproveitando, tentando se dar em algum momento, alguns outros momentos da, da, dessas comunidades uh, e tente realmente compreender também as limitações, né? Porque as definições de horários elas elas são feitas baseada na necessidade da congregação. Né? Então se a a maior parte das pessoas elas tem disponibilidade para tais horários, então isso realmente fica mais Ajustado, né? E, e é uma concordância de todos, então não é simplesmente por não ser flexível, não é? Mas é porque é o que dá para fazer. É? Há muitas limitações, meu irmão, Acredite em comunidades que não são reformadas, tudo é mais fácil, cara. É tudo mais fácil. Ser reformado a trabalho, tá? Não é fácil de jeito nenhum você cuidado de uma igreja reformada, não é? A motivação é o amor, é a glória de Cristo, mas a trabalho, é cansativo. Temos que ser organizados pelo testemunho do Senhor Jesus Cristo, né? para a glória dele. tá? E às vezes isso realmente nos impede de fazermos loucuras né? e de, de, sei lá, é, tratar a comunidade né? ou as reuniões, os cultos de qualquer jeito. Então entenda isso. Ore a esse respeito. Eu vou orar pelo irmão também porque é, eu me preocupo com cada pessoa que está conhecendo a fé reformada e não tem uma igreja para congregar. Isso me frustra também, eu fico triste mas é o que nós não podemos mudar simplesmente o que podemos fazer agora é nos entristecer então se entristeça por isso não fique conformado com essa situação né ore não é e espere em Deus realmente que em algum momento o irmão possa ter a liberdade não é? de poder estar com os irmãos também com os irmãos congregando tá então deus te abençoe ah, tem também alguns comentários os últimos os três últimos comentários na verdade né então os dois últimos temos é o antepenúltimo e o penúltimo comentário sobre o vídeo batistas e batistas né? tem uma pessoa que comentou aqui que é a Roseli é... todos ligados à maçonaria eu não eu não entendi bem <laughs> o que é irmã, o irmão sei lá a irmã quer dizer com isso eu não entendi bem todos ligados à maçonaria quando você fala isso é... Você se refere a todas as igrejas ou todas as igrejas batistas? Como é que é? Isso. Se puder explicar um comentário, eu acharia interessante. Eu sei que tem esses problemas em algumas comunidades, né? Eu detesto isso. Isso é uma coisa. Me desculpem aí, irmão. Mas é. Para mim um absurdo. Né? Mas, por favor, explique melhor, porque eu não entendi isso mesmo. Todos ligados à maçonaria. Aí eu não entendi muito bem o que isso realmente quer dizer. Ainda nesse mesmo vídeo o é, Maurino Júnior né? ele comentou vim da igreja batista independente estou numa tradicional desde 2009 e essa não é calvinista na soteriologia infelizmente é então isso é importante né é porque tem toda a igreja batista que as pessoas às vezes se confunde mas igreja batista tradicional não quer dizer é, que é calvinista na soteriologia digamos assim as que são assim são as particulares né pelo menos historicamente falando, são essas particulares Muito obrigado aí pelo comentário, viu? E também não dá para chegar ao sinergismo mais uma vez esse vídeo, né? Lendo a Bíblia com honestidade E aí o mesmo irmão, né, o Maurino Júnior, ele comentou Tem um pastor aí moderninho, olha só Tem um moderninho Que acha, que se acha o karen no grego e tá cheio, mano. tá cheio de gente assim é, Tá cheio Adianta você ter um... Co... Ah, eu, eu, eu manjo de grego. O negócio é grego. Manjo de grego que é uma beleza. Então, fala aí... Me fala uma palavra aí que eu vou declinar. Me fala um verbo que eu vou flexionar. Sei traduzir tudo direitinho. Sim, mas se não tiver honestidade não serve de nada. Né? É como um revólver sem balas. Não serve muita coisa não. Só de enfeite, diga-se de passagem. Então, só intimida aqueles que acham que a arma está carregada, né? Só. <laughs> então ele fala bem, assim, tem um pastor aí moderninho que se acha o cara no grego. Vomita arrogância e empáfia. Hum, hum, verdade. Sempre presente em certos debates. Pois é, né, cara? Pois é. Tem muita gente assim. Eu, isso é lamentável porque esse tipo de gente acaba enganando muitos irmãos que eles dependem né, do trabalho dos, dos teólogos, dos pastores e quando esses líderes não são honestos, infelizmente os irmãos que dependem deles sofrem, né? infelizmente, lamentável isso. Mas é isso meus irmãos, muito obrigado aí tá, por acompanhar essa live, essa é uma prática que eu vou ter aqui agora nesse perfil, nosso perfil aqui no Instagram, eu quero então manter essas lives na sexta-feira. Pra estar comentando os comentários, para estar fazendo algum tipo de assunto. Eu vou tentar sempre começar com uma leitura bíblica, como eu fiz daquela da, da, hoje, né? E espero, em Deus, que os irmãos possam aproveitar também os conteúdos aqui, tá certo? Para quem não conhece o canal Cultura Reformada, dá uma passadinha lá no YouTube, escreve lá Canal Cultura Reformada. Se não me engano, tá no, no bio, na build também aqui do Instagram. Mas é só digitar Canal Cultura Reformada, se inscrever e aproveitar não é? todo o conteúdo que desenvolvemos lá e as várias playlists... Para você fazer um verdadeiro curso de teologia reformada a partir das confissões, tá? Então aproveita e divulga o canal para todo mundo. Ajuda aí, né? Para que mais pessoas conheçam o canal. Para vocês terem uma ideia, o canal é pequeno, tá? É um canal que, até ganhar uma relevância maior, vai demorar muito tempo. Né? Eu, não, eu não tenho tempo para ficar cuidando do canal, irmãos. Né? tem que entender isso aí. Quem dera que eu tivesse tempo, né? Se eu tivesse tempo, eu acho que até um cascalho já estava ganhando. Para investir em livros, mas eu não tenho tempo para isso. O YouTube ele exige realmente. Você quer, se uma pessoa quer ganhar grana, né? ganhar um dinheirinho com plataforma como o YouTube ou outras, ou redes sociais, tem que tratar a coisa como trabalho, como negócio mesmo. Se a, a pessoa não se profissionalizar nisso, não vai ver de YouTube, não vai ganhar nada. Tá? Então, o pessoal que é honesto, que trabalha com o YouTube e que não fica mentindo com, essa, com essas loucuras que o pessoal fica vendendo, a, essas ideias de dinheiro fácil, né? Vai falar a verdade e vai dizer, olha, tem que trabalhar mesmo. Como eu não posso, como não não tenho um tempo de investir realmente no canal com muitos vídeos, não é por conta das minhas obrigações pastorais, compromisso com o estudo e outras coisas também, família especialmente, né, E a própria congregação. Então, eu tenho que me conformar num crescimento lento, não é tartaruga mesmo. Mas fica aí o, o, o pedido de ajuda para os irmãos. Compartilhem o canal com todo mundo que vocês conhecem. Peçam as pessoas para se inscreverem no canal e aproveitar o conteúdo também, tá? Então, é isso. Vamos encerrar aqui então essa nossa live. Né? Essa live de estreia aqui no né? dia de sexta-feira, 22 horas. Onde estarei sempre comentando coisas do próprio YouTube. De repente não só do meu canal, mas também de outros. E eu espero que seja um tempo bom, que possamos aproveitar. Acabou de chegar aqui, não é? Ah, o irmão Atila Souza. Seja bem-vindo e tchau. Né? Vou terminar aqui. <laughs> Ala vem agora, meu irmão. Deus abençoe, tá certo? Até a próxima aí e boa noite. Valeu.